E aí, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com essa caixa da New Pen pra mostrar pra vocês algumas novidades que chegaram na Galáxia Papelaria. Vai ser um vídeo meio curtinho, porque não tem tanta coisa, mas eu tava ansiosa pra mostrar pra vocês. Veio bastante plástico bolha pra usar nas embalagens, olha só. E a caixa tá quase vazia, mas tudo bem. Agora tem Zebra Mild Liner. Olha esse kit de marca-texto perfeito que eu tô me segurando pra não pegar ele todinho pra mim, gente. Sério, ele é muito perfeito. E aí, o que que acontece? Gente, essas coisas são extremamente caras. Os impostos são absurdos. Então, eu vou deixar na Shopee pra vender, o link tá na descrição. O kit completo, mas, tipo, o valor é um absurdo. Deve estar, tipo, uns R$ 400, não sei, tô chutando porque ainda não coloquei na Shopee, ainda tem que calcular, mas vai estar em torno de R$ 400 esse kit, então, tipo, realmente é muito caro. Vou deixar um tempinho na Shopee e se não vender esse kit inteiro, eu vou abrir e vender em unidade. Então, me digam aí nos comentários se vocês comprariam em unidade, porque aí eu desfaço e aí vocês podem comprar de um em um, né? Porque, assim, é um marca-texto caro, mas ele é muito bom e tem duas pontinhas, né? São cores super diferentes e tem a ponta marca-texto. E a ponta canetinha, eu amo. Tenho até uns aqui, ó. Olha os meus bebês aqui. Tenho bastante marca-texto e cinco brushes, né? Então, tipo, eu tenho bastante até. São 25, 15 cores? 25? Gente, eu não sei quantas cores eu falei, mas acho que são 25 cores. De marca-texto tem 25 cores e de brush pen são 15 cores. Eu acho que eu falei errado no começo do vídeo, né? Acho que eu falei. Então, tipo, de marca-texto aqui, vamos ver quanto solta pra minha coleção. Ó, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pera, eu comecei aqui. Pera, gente. Tá, vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 pra 25, faltam 9, né? Então, é isso. Mas sim, são dos meus marca-textos preferidos. Então tem esse kit de brush que eu também vou deixar o kit inteiro vendendo. Esse sim é o seu preço. Ele vai estar R$ 399,90. São brushes muito boas que também tem ponta canetinha. Cores super diferentes. Sério, incrível. Então vai estar esse kit completo para vender na Shopee. Se ficar muito tempo ninguém comprar, vou vender em unidade também. Então me digam aí se vocês preferem em unidade, né? De repente, tipo assim, um kit inteiro é muito caro. Mas se comprar uma para testar, é possível, né? Então eu penso por esse lado. Agora temos a fábrica de canetas da New Pen. Esse kit estará em torno de R$ 114. Então, é um kit super legal que eu já mostrei aqui no canal. Eu tinha ganhado da New Pen um kit, né? Então, eu fiz uma brocha aqui no canal. Se vocês quiserem que eu grave mais um vídeo fazendo de novo, me digam aí nos comentários. Então, tipo, veio a caneta pra montar, vem tinta, vem um potinho pra mexer. E dá pra fazer até 15 canetas? Eu acho que é isso. Para criar 10 marcadores. Só que vem 15 canetas ao todo, né? Então, tipo, dá pra fazer bastante coisa legal. É um kit muito legal. Desse aqui eu só peguei dois, que eu não sei como seria a saída, né? Gente, tem essa caneta. Ela também é cara, infelizmente. Mas pensa em uma caneta gel preta boa. Gente, é uma caneta preta 0.7 com uma escrita perfeita, sério, gente. Essa caneta é muito, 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 muito boa. Ela vai estar em torno de R$ 18, mais ou menos. Gente, eu não sei como que tem gente que vende tão barato, né? Porque o preço que isso sai pra mim, gente, não é fácil, não. É porque eu acho que tem gente que compra direto com a Zebra, deve sair mais em conta, né? E eu pego com a New Pen. A New Pen revende Zebra. Então, tipo, não tá barato, mas são muito bons, tá? Aí agora tem esse marca-texto aqui, verdinho claro. Ele é bom porque ele não transfere pro outro lado da folha, né? E é um marca-texto em conta. Olha, finalmente uma coisa em conta aqui. É R$ 3,90 um marca-texto desse. E a qualidade é muito boa. Aí tem cinza, que já tinha cinza, reposição, que tava acabando. O preto também é reposição, que tava acabando. Lilás é uma cor que não tinha aqui, agora tem. Então, as cores novas, lilás e verde, pastel. Reposição também desses aqui, Generation Y, que é um marca-texto muito legal, que tem a pontinha diferente.
Então, dá pra fazer vários traços diferentes. Olha, as cores são lindas também. Eu amo essas cores. Aí, tem um kitzinho completo. É, aqui só tem esses aqui. Isso aqui é tudo que eu já mostrei, só que eu deixei separado pra colocar em kit surpresa, né? E aqui tem outro kit Hubble da New Pain, né? Então, tipo assim, não foi tanta coisa, porque eu gastei muito com Zebra, né? Só que Zebra é uma marca que eu amo, é uma marca muito boa, muito bonita. Eu queria trazer pra Galáxia Coquelaria e trouxe, né? Só que aí não dá pra pegar muita coisa, porque já é um valor absurdo, gente. Mas vale a pena. Inclusive, a minha mãe me deu um kit desse aqui, ó. Vieram dois desse. Aí uma minha mãe me deu. É. É engraçado falar que a minha mãe me deu uma coisa da minha própria papelaria, né? Mas enfim, é isso. Eu tenho um kit desse, depois vou fazer o pentest no canal, tô muito feliz. E ainda pretendo comprar um desse de marca-texto também. Ou pelo menos repor os meus que faltam, aí faz mais sentido, né? Mas eu também posso comprar um kit completo desse e sortear os meus. O que vocês acham? Aqui. Bom, galera, então foi isso. Essas foram as novidades. Provavelmente já vai estar tudo na Shopee, mas se não tiver uma coisinha ou outra, em breve estará. Então foi isso. Espero que tenham gostado. Deixem muitos likes. Fiquem com Deus. Beijos. E até o próximo vídeo.